Amigos, sejam todos bem-vindos a mais um Estudo da Bíblia. Estamos na reta final do nosso guia Isaías, Consolo para o Povo de Deus, essa revista daqui, e estamos hoje na lição 12, que tem por título O Desejado de Todas as Nações. Eu acho essa expressão tão bonita: O Desejado de Todas as Nações. Todos o desejam, todos almejam estar perto dele. E esse é um dos, esse é o título de um dos livros. Depois da Bíblia, que eu mais aprecio. Talvez seja, depois da Bíblia, o meu livro preferido, O Desejado de Todas as Nações. É toda a história de Jesus em ordem cronológica, com detalhes e com aplicações. Ah, Tiago, eu já li, né? E eu quero dizer que você pode ler outras vezes. Né? Não é um livro que você lê uma vez e acabou. Você pode ler uma, duas, eu acho que eu já li umas três. Quem sabe eu ler alguns capítulos esparsos estou indo para a quarta leitura e sempre aprendemos coisas novas. Então, uma dica para ler esses livros é você ter um caderno e você abre né, uma sessão no seu caderno para cada capítulo e você vai anotando as ideias principais com a mão. Isso vai fixar essas ideias, as aplicações, a conexão entre os textos né, na sua mente. Mas hoje é a nossa lição, que tem o título Desejado de Todas as Nações. Aqui na parte de sábado, há um trecho dizendo que você precisa olhar para Jesus crendo que Ele é o seu Salvador. Talvez você esteja cheio de problemas, talvez você tenha dívidas, talvez você tenha problemas de saúde, talvez você se meteu em uma enrascada e não sabe como sair dela. Você precisa crer em Jesus. Jesus é a única saída. Mas não é simplesmente um crer sentimental. Não é simplesmente fechar os olhos, cantar uma música, falar o nome de Jesus, eu te amo. Não é isso. O que é olhar para Jesus? É isso daqui, ó. A lição citou Isaías 55, 7. Que o ímpio abandone o seu mau caminho e o homem mau os seus pensamentos. Converta-se ao Senhor, que se compadecerá dele, e volte-se para o nosso Deus, porque é rico em perdoar. Então é preciso haver uma conversão. A lição acrescenta que temos que crer na clara promessa e não, aceitar, e não aceitar os sentimentos em lugar da fé. Eu vou dar um exemplo. O dízimo, 10% da nossa renda, é uma obrigação bíblica. Mas às vezes, quando a pessoa está endividada, na lógica humana ela pensa assim: primeiro eu vou acertar a minha vida e depois eu serei fiel nos dízimos e nas ofertas. Se ela já está endividada, é melhor ela pagar as contas. Essa é a lógica humana. Mas na lógica divina, você precisa confiar na promessa. Confiar que não faz sentido, mas Deus falou e eu acredito. Então, olha só: que o ímpio abandone o seu mau caminho e o homem mau abandone os seus pensamentos e converta-se ao Senhor. Muitas pessoas querem crer ao Jesus sem se converter. Elas querem olhar para Jesus, se, emo se emocionarem, elas. Vão chorar, ok? Mas não há uma conversão, não há uma mudança, tudo continua a mesma coisa como sempre. E ali o profeta Ageu fala, né? Considerai o vosso passado, né? Considerai o ano passado, o ano anterior. Se você fizer sempre da mesma maneira, você vai obter os mesmos resultados. Então aqui está um apelo de você olhar para o desejado de todas as nações, mas se perguntando: o que é que ele quer de mim? Isso, eu vou fazer, eu vou me converter. E então você tenha certeza de que ele o receberá de braços abertos, sem lançar nenhum pecado em o rosto. Como filho pródigo, não é preciso estar lá comendo comida de porco. Você precisa voltar, você precisa retornar. E agora, chegando na Semana Santa, no final de março, que época boa para não retornar aos pés de Jesus, você não acha? Domingo, os efeitos do pecado. Preste atenção aqui no título: Os efeitos do pecado. Em Isaías 58, 3, o povo havia perguntado, por que jejuamos e Deus não leva em conta? Porque nós vamos no culto de quarta-feira, oramos, oramos, e parece que ninguém é atendido. E aqui ele diz que no capítulo 59 existe a resposta a essa pergunta. 59, verso 1. Eis que a mão do Senhor não está encolhida para que não possa salvar. A mão dele está estendida, nem surdo o seu ouvido para que não possa ouvir. Ele está ouvindo você mas as vossas iniquidades fazem separação entre vós e o vosso Deus e os vossos pecados encobrem o seu rosto de vós para que vos não ouça então por que Deus não nos ouve e parece que a mão de Deus algumas vezes não nos salva porque os nossos pecados fazem a separação note o pecado não é a separação 1 João 3,4 diz que o pecado é a transgressão da lei de Deus, é uma escolha voluntária. Pode ser um ato, mas também pode ser um pensamento. Pode até ser uma omissão. Quando nós deveríamos ajudar alguém em estado de necessidade e nós nos omitimos, também é um pecado. E quando nós transgredimos a lei de Deus, qual é o efeito? Que é o subtítulo aqui. Na parte de domingo, o efeito do pecado é que nós ficamos separados de Deus. E quanto mais caminhamos no caminho do pecado, mais distantes, mais afastados nós ficamos do desejado de todas as nações. Então, essa é a resposta da pergunta 1 da lição. Veja agora o verso 3. Porque as vossas mãos estão contaminadas de sangue e os vossos dedos de iniquidade e os vossos lábios falam mentiras, a vossa língua profere maldade. Quais são os pecados que afastam? Desde o homicídio que mancha as mãos de sangue, até mesmo os pecados dos lábios, como a fofoca, como a calúnia, como a difamação. Então, todos os pecados eles nos afastam de Deus. Leia a pergunta 2, Gênesis 3, 8. Como esse exemplo revela o princípio expresso no parágrafo acima? Gênesis, capítulo 3, verso 8. Quando ouviram a voz do Senhor Deus, que andava no jardim pela viração do dia, esconderam-se da presença do Senhor Deus, o homem e sua mulher, por entre as árvores do jardim. Quando ele ouviu... O desejado, caminhando como era o costume todas as tardes, chamando para aquele casal, eles se esconderam. E querido amigo, talvez quando você está com a mente carregada pelo pecado, a sua vontade é não orar, a sua vontade é não ler a Bíblia e a gente pensar: eu já estou tão mal mesmo, eu vou ceder ao pecado, eu vou fazer mais aquele outro porque a última coisa que você pensa é em falar com Deus. Já nos sentimos tão culpado diante dos outros humanos, quanto mais estar na presença de Deus. Esse não é o momento de se esconder. Se existe uma hora que você deve orar, este é o momento. Quando a sua consciência estiver pesada, quando o tentador estiver próximo a você, soprando nos seus lábios, nos seus ouvidos, né, a sua culpa, é este momento. Que você deve se ajoelhar e pedir perdão. E mesmo não querendo, você vai pedir para que Deus o ajude a ter o desejo de não fazer mais. Que Deus o ajude a ter vontade de orar e não ter vontade de se esconder. Vamos para a parte de segunda-feira. Quem é perdoado? Bem, quem é perdoado são aquelas pessoas que vão aceitar o pacto, a aliança, o conserto e vão receber o perdão. Mas primeiro tem que aceitar os termos do contrato. Como assim, Tiago? Vou fazer a pergunta diferente. Quem precisa de perdão? Todos precisam de perdão. Por quê? porque todos pecaram. Então, todas as pessoas que nasceram nesse planeta, desde Adão até a volta de Jesus, até o último que nascer, ele pecou em algum momento da vida e ele precisa de perdão. Mas não é porque as pessoas precisam de perdão que elas serão perdoadas. Então, todos pecaram. Está lá em Romanos, capítulo 3. Agora, quantos serão justificados, né? Quantos serão Perdoados, e o perdão é parte da justificação, ok? Quantos serão perdoados? Bom, Jesus ele morreu por todos. Então nós podemos concluir, Tiago, todos pecaram e precisam de perdão. Jesus veio à terra e morreu por todos, logo, todos serão perdoados, todos serão salvos, todos irão para o céu. É verdade? Não. A Bíblia diz que os perdidos eram como a areia do mar. A Bíblia diz que. Ainda que o remanescente de Israel seja, como a areia do... Ainda que Israel seja como a areia do mar, apenas um restante, um remanescente, será salvo. Então, haverá milhões e milhões que vão se perder. Agora, muitos dos que se perdem, eles não eram pessoas que desconheciam Jesus, eles conheciam Jesus. Eles, inclusive, iam à igreja, eles liam a Bíblia, né? muitos deles guardavam o sábado, não comiam carne de porco, Lembre-se, pessoas que guardavam sábado, não comiam carne de porco, devolviam o dízimo, eles crucificaram Jesus. Então, praticar essas coisas não é garantia de que você será perdoado, ok? Porque isso seria salvação pelas obras. Então, Jesus morreu por todos e ele oferece a sua graça a todos. Mas ele vai verificar, após oferecer a graça, quem realmente vai fazer o uso da graça e permitir que a sua consciência seja regenerada para que ele volte ao estado original. Vamos aqui, vamos entender isso daqui. De acordo com Romanos 3:21, como são os salvos? Esperança esses versos no, que esperança esses versos nos apresentam no juízo. Então o homem é salvo por meio da fé né? e o que é salvação é perdão. Então o homem é perdoado por meio da fé. Tiago e onde que entram as obras? as obras não entram, as obras já entraram lá no jardim do éden, Adão e Eva precisavam praticar boas obras. Era a obrigação deles obedecer. Então, a regra geral no universo, nos outros planetas, para todos os anjos, é a obediência. Sempre foi assim e sempre será. Todos que querem viver no reino de Deus precisam obedecer, até aqui na Terra. Se você quer ser um súdito fiel, você tem que obedecer o rei. Agora, houve o pecado, o rei tinha o direito de destruir Adão e Eva, mas ele deu uma segunda chance. E essa segunda chance Exclui Adão e Eva de obedecer? É claro que não. Então as obras não entram. As obras sempre fizeram parte. A questão é que, vou agora é, para a pergunta 4. Por que as obras não nos salvam? Nem agora, nem no juízo. Porque uma vez que você pecou, não adianta você obedecer daqui para frente que essas obras não vão cobrir o rombo no seu passado. É por isso que a obra não te salva. Agora, cuidado com o falso dilema. Se a obra não te salva, você não tem que praticar. Mas de onde as pessoas tiram isso? Tem que se praticar as obras? Porque antes de haver pecado, já tinha que se obedecer. E quando formos ao céu, todos teremos de ser obedientes. Então, é um falso dilema. Olha, se as obras não salvam, então não preciso praticar as obras. É um dilema irracional. É, um, é absurdo isso daqui. Então, se você descumpriu um dia da guarda do sábado, você pode guardar o sábado o resto da sua vida. Não tem como aquela obediência futura. Cobrir uma desobediência passada. Entendeu? Tiago, então quem será salvo? Funciona assim. Jesus morreu e oferece a sua graça a todos. Essa graça ela vai cobrir os seus pecados passados. Então, só existe salvação pela graça. Tudo bem? Agora, uma vez que a pessoa foi. Trazida a aliança com Cristo, ela entrou num pacto, ela fez um conserto ali na igreja, fez a sua profissão de fé, se batizou, declarou ser um discípulo de Cristo. Ela agora será provada, assim como Adão e Eva, ao serem postos no jardim, foram provados. Como assim provados? Provados se a pessoa realmente se arrependeu e ela quer viver em obediência a Deus. Como assim, Tiago? Olha, Jesus morreu e oferece gratuitamente o perdão. Só que, para você receber o perdão, uma das condições é o arrependimento, né? Confissão, tristeza pelo pecado, arrependimento, abandono. Volte-se o ímpio dos seus caminhos maus. Tem que haver isso. Ah, mas o homem, ele é corrupto, o homem tem tendências más é verdade. E é por isso que a graça vai regenerar a mente do homem e dar todas as condições que o homem precisa para obedecer, de modo que tudo podemos na graça de Jesus Cristo que nos fortalece. Tudo podemos em Cristo que nos fortalece. Todas as coisas. E não nos sobreveio uma tentação que fosse impossível de resistir. Só que algumas pessoas pediram perdão, vão receber a graça e vão continuar a sua vida de antes. O que elas estão dizendo para Deus? Olha, eu me arrependi, mas só foi de boca, foi um discurso vazio. Não é verdade. É como uma mulher que perdoa o seu marido por um caso de adultério ele fala: "Eu, meu amor, eu, foi um momento de fraqueza, eu não estava fazendo o meu culto, eu dei atenção a conversas que eu não deveria dar, mas você me perdoa, eu nunca mais vou fazer isso." E a esposa perdoa. Passa 15 dias e o marido comete o mesmo ato de adultério. E a esposa fica sabendo, ele conversa e ela perdoa. E passa mais um mês, ele sai para uma festa com os amigos e comete o mesmo ato. Qual é o sinal que esse esposo está passando para a esposa? Que ele nunca se arrependeu. Você está entendendo? Foi só da boca para fora. Então é o seguinte, Deus vai dar para você um perdão. Só que esse perdão é provisório. Tudo bem? Ele fala: olha, eu vou conceder o perdão e considerar como se você nunca tivesse pecado. Eu vou fazer adiantado, eu vou dar o pagamento aqui adiantado para você. E vou dar minha graça para regenerar a sua mente. Agora, faça uso da graça e seja uma nova criatura. Tudo bem? Se essa pessoa ela vive de uma maneira sem fazer uso da graça, sem mudar de vida, sem praticar boas obras, o que ele está passando para o céu é que ele nunca se arrependeu. Se ele nunca se arrependeu, ele não pode receber a graça, porque a, a nós por meio da fé em Jesus manifestamos a tristeza pelo nosso pecado e a vontade de mudar de vida, tudo bem? Então a pessoa que está manifestando a mesma vida de antes, ela não quer mudar de vida, ela não está fazendo uso da graça. Você está entendendo? Porque em Cristo tudo posso, que no... em Jesus que nos fortalece, e não nos sobreveio uma tentação que fosse impossível de resistir. Com a graça é possível de resistir a todas as tentações. Então, qual que é o papel da, das obras na nossa salvação? Nenhum. Qual é o papel das obras na nossa vida eterna? Tudo. Por quê? Porque o sangue de Jesus vai cobrir o que a gente não conseguiu obedecer. Mas para vivermos. Na vida eterna, como os anjos vivem, tem que ser em obediência à lei. Os anjos que desobedeceram perderam a vida eterna. Então, nós somos salvos pela fé e somos julgados pelas obras. Não que as obras que nós praticamos vão nos colocar a força no céu, mas a falta delas vai nos tirar do céu. Você está entendendo como que funcionam as coisas? Vou dar um último exemplo, como um contrato de energia. Você tem a obrigação de pagar a sua conta de energia de luz e água em dia. já é a sua obrigação. Muitas vezes as pessoas se atrasam um, dois meses e ali a companhia de luz pode vir e cortar. é o direito dela porque você não cumpriu cortar o contrato. Da mesma forma, se você não cumprir a sua aliança com Cristo, Jesus, Jesus já veio, morreu, você veio para a igreja, se batizou, mas você deve cumprir a sua aliança. Se você não obedecer aos mandamentos e não cumprir a sua aliança com Cristo, esse perdão provisório que for lhe dado, lhe será tirado. Tudo bem? Ah, Tiago, mas eu tenho uma dívida que eu não posso pagar. Jesus pagou essa dívida. Imagina que você tem uma dívida enorme de água e energia que você não possa pagar. Alguém foi lá e pagou. A partir de agora, como é que você anda? Né? Ah, Tiago, como é que eu vou conseguir andar? Eu não tenho dinheiro. Aí, essa pessoa que te pagou a conta, ela também lhe dá um emprego. Esse é Jesus. Ele paga a nossa dívida e nos ajuda a obedecer. Ele te dá um emprego e, a partir de agora, ele te dá as condições para obedecer. Então, é assim: olha, alguém pagou as suas contas, lhe deu um emprego, dando condições de você ter um salário e pagar a sua conta de água e luz em dia, cumprir as suas obrigações para com a lei. É assim que funciona o evangelho, é assim que funciona a, a graça. Tudo bem? A salvação e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Então, se a pessoa não for santa, né? ah, Jesus morreu por mim, eu quero ser santo. Mas, olha só, existe um juízo para verificar se você realmente aceitou o sacrifício de Jesus, porque isso tem que redundar em obras de arrependimento, senão vai ser apenas da boca para fora. Então, você recebe essa graça de maneira provisória e você fica em observação. No juízo antes da volta de Jesus. Vai ser verificado se você mudou de vida. Se você mudou de vida, essa salvação provisória ali é confirmada. Tudo bem? E como que ela é avaliada? Por meio das obras. As obras mostraram que você mudou de vida. E ela é confirmada. E se você não mudou de vida, essa salvação e esse perdão, eles são retirados. Então nós somos salvos pela graça. Mas essa graça provisória, essa salvação provisória que recebemos hoje, ela será reavaliada daqui a algum tempo. Você está entendendo? Tiago, onde que você está na Bíblia? É agora que nós vamos ver. Vamos aqui para Romanos, né? As pessoas falam, ah, Tiago, é o livro ali que fala das obras. Mas não, vamos para Romanos, capítulo 2, verso 13. Vamos usar um, plop, um próprio texto de Paulo. Porque os simples ouvidores da lei não são justos diante de Deus. Então muitas pessoas estão ali na igreja ouvindo a lei, professando Jesus, mas elas não praticam os mandamentos, elas vivem aquela vida inconstante, vai, vai, é o crente Raimundo, pé na igreja, pé no mundo, desculpe se existe alguém com esse nome, né, apenas uma palavra, uma rima, a pessoa não pode ser, ter esse, esse ritmo inconstante, tudo bem? Olha, porque os simples ouvidores da lei não são justos diante de Deus, mas os que praticam a lei hão de ser justificados. Quem que há de ser justificados? Os que praticam a lei, está Claramente aqui descrito na Bíblia, tudo bem? Então, muitas pessoas vão chegar lá é, no dia do julgamento, na segunda ressurreição, e falar: Mas nós não estávamos ali na escola sabatina, a gente ia no cu de quarta-feira, guardávamos o sábado, não comia carne de porco, devolvíamos o dízimo. Né? É, qual é o nosso problema? E aí Jesus, apartai-vos de mim, vós que praticam a iniquidade. Nem todo que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus. Mas aquele que faz a vontade, aquele que pratica a vontade do meu Pai. Por isso, lá em Apocalipse 12 diz assim: que está a perseverança dos santos, a fé em Jesus, e eles guardam os mandamentos de Deus. Fé e obras estão unidos. Agora vejamos outro verso aqui de Hebreus, Hebreus capítulo 5, verso 9. E Jesus, tendo sido aperfeiçoado, tornou-se o autor da salvação eterna. Já não é mais a provisória, ok? A provisória, ela vem para você no momento que você orou. Você não precisa fazer nada. Apenas pedir, apenas clamar, vem a salvação provisória. Mas essa aqui é a salvação eterna. E ela é dada para todos os que lhe obedecem. Então a salvação eterna não é dada para os que não obedecem, é apenas para os que obedecem. Isso aqui é claro, é cristalino na Bíblia, muitos não gostam, nem tente reescrever a Bíblia, está escrito lá em Apocalipse, dentro das três mensagens angélicas. Aqui está a perseverança dos santos, os que não adoram a besta. Eles têm a fé em Jesus e eles guardam os mandamentos. E precisa, né, irmãos, guardar todos os mandamentos. O que você fez de errado, confie em Deus, que Ele vai cobrir isso daí. Ele vai. Né, sarar as tuas enfermidades. A tua parte agora é ser fiel à aliança. Terça-feira, apelo universal. Qual é o tema de Isaías 60, 1 e 2? Qual princípio visto em toda a Bíblia está em atuação nesses versos? Olha que interessante. Isaías, capítulo 60, versos 1 e 2: dispõe -te, resplandece, porque vem a tua luz e a glória do Senhor nasce sobre ti. Porque eis que as trevas cobrem a terra e a escuridão os povos, mas sobre ti aparece resplandente o Senhor e a sua glória se vê sobre ti. Então, qual é o tema de Isaías 60 e 2? Você deve refletir a luz de Cristo, você deve ser luz em meio às trevas. Ainda diz, ó, desponte, levanta-te, em outras versões, resplandece. Se é, levanta-te, a pessoa está sentada, não, fique sentado, levanta-te. Encaminhe-se ao desejado de todas as nações. A glória dele vai brilhar sobre você. Lembra aqui em Isaías 58, da semana passada? Olha só, verso 8. Então romperá a tua luz como a alva e a tua cura brotará sem detença. Quando acontecerá isso? Quando você se entregar a Deus, tirar os pecados. Né, conscientes, que você conhece, que você afasta esses pecados, você abandona esses pecados, você abre a sua alma ao faminto e farta a alma aflita. Então tua luz nascerá nas trevas e a tua escuridão será como é o meu dia, não é simplesmente ter uma vida toda desregrada, aí você está num pecado contínuo, um pecado de roubo, um pecado sexual, um pecado consciente e contínuo, aí você vai num culto, canta uma música, chora e aquele negócio, e agora a luz de Deus aí é sobre mim a benção, não é isso. Existem as condições aqui em Isaías 58. Então, se você se levantar diante dessas condições, você vai resplandecer, tua luz brilhará nas trevas e você será um Edificador de ruínas, um restaurador de brechas. Eu gosto muito desse, desse trecho aqui de Isaías. Em Isaías 63, a qual luz as nações e reis se encaminharão? Ao povo de Deus, diz aqui, ó, as nações se encaminham para a tua luz e os reis para o resplendor que te nasceu. Isso aqui está falando para Sião, para o povo de Deus que estava em Jerusalém. Hoje o povo de Deus está espalhado nas mais variadas. Corporações religiosas. Não pense que os Adventistas dizem que o povo de Deus só está na igreja adventista, não. Nós não dizemos isso. É, a propósito, Ellen White, em um livro o Grande Conflito, escreve que a maior parte do povo de Deus está nas outras corporações religiosas. A menor parte do povo de Deus está na igreja adventista. Né? Então é, é isso que nós pensamos. Então, o povo de Deus deve se santificar. Preste atenção nisso aqui cada dia se dedicar na prática de boas obras, de aliviar os sofrimentos, missão de visitar órfãos e viúvas nas suas necessidades, e assim mesmo manter-se incontaminado do mundo, Tiago 1:27. E a glória de Deus vai brilhar sobre você. Então lá em Israel Deus falou as outras nações vão olhar para vocês e dizer assim que leis justas que povo diferente que povo com leis sanitárias que povo com reforma de saúde que povo com ótimos costumes de educação que povo com princípios de vida no campo com princípios de saúde de entretenimento saudável de recreação sadia e o povo precisa admirar você eu gosto daquela frase que diz assim pregue a todo momento e se for preciso fale porque a tua glória, eu vou ler, voltar em Isaías 58 aqui, olha só. É, a tua justiça irá diante de ti. Você vai em algum lugar cantar e as pessoas: olha, vê aqui um homem justo. Ele pratica obras de justiça. A vida dele é consagrada. Os recursos dele são consagrados. Ele não esbanja. Ele não gere mal à sua família. Ele é um homem consagrado. A tua justiça vai na sua frente. Você não precisa fazer propaganda, marketing de como você é santo. Não, isso vai automaticamente. E a glória do Senhor será a tua retaguarda. Tudo bem? Então as pessoas. A rainha de Sabá foi visitar Salomão e diz que ela, ao contemplar a roupa dos servos, a comida que era posta na mesa, os exércitos, soldados, a arquitetura, os, os acadêmicos e eruditos, ela ficou extasiada, ela ficou fora de si. Ela falou assim, muitas pessoas me disseram que você era um homem inteligente, Salomão, mas eu estou com as minhas expectativas superadas. Assim é que o povo deve olhar para o povo de Deus, tudo bem, e ter as suas expectativas superadas diante do, do cristão. Mas infelizmente, o cristianismo que estamos vivendo nesta fase, nos dias de hoje, é o cristianismo mais superficial de toda a história da igreja. Qual é a sua função na igreja? O que você está fazendo? Muitas pessoas reclamam na igreja, questionam isso, questionam aquilo. Meu amigo, Jesus falou que o joio estaria na igreja, até o fim, vai ter joio. Então, o que nós podemos fazer? Já sabendo que ter joio, nós temos que fazer algo. Levanta-te e resplandece, faça alguma coisa. Reclamar vai adiantar o quê? O problema não muda. Então, pegue, não precisa você ter cargo, nada. Tome pé da situação e comece a ajudar. Ajude as pessoas que estão necessitadas. Ah, eu estou orando aqui para Deus colocar no meu coração. É o seguinte, meu amigo, Deus não vai colocar no seu coração ser natural. Entrar na casa de uma família pobre que está ali, é, cinco pessoas dormindo no mesmo quarto, não tem é, boas condições sanitárias, e você vai lá dar uma ajuda. Dar um... Isso não é natural. Você entendeu? Você tem que levantar e falar, Senhor, vou cumprir a missão nesse sábado à tarde, três horas da tarde, o sol está quente, mas o Senhor vai comigo, me ajude, porque eu não quero ir. Levanta-te e resplandece para fartar a alma, a alma aflita e abrir a tua alma ao faminto, chorar com os que choram, visitar os encarcerados. A gente tem um lugar ruim que existe, é a prisão, mas existe uma obra a ser feita em prol dos encarcerados. Não vai ser natural enquanto eu não levantar e, e a glória de Deus vai descer sobre mim e vai resplandecer. Então, existe um esforço, uma cooperação da sua parte. A, aliás, a pergunta 7 diz assim: Como a profecia de Abraão se cumpre em nós hoje? Por meio de Abraão, Deus queria abençoar todos os povos. E por meio de eu e você, do povo de Deus, Deus também quer abençoar a sua vizinhança. Quarta-feira, o ano aceitável do Senhor. Aqui em Isaías 61, nós lemos assim: O Espírito do Senhor está sobre mim. Porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos quebrantados. Então, o Espírito do Senhor está sobre mim. Onde lemos isso? Isaías 11. Né? E estará sobre ele o Espírito, sobre a raiz de Zessé. Lemos também em Isaías 42. E aqui, o Espírito do Senhor está sobre mim. Então, isso aqui não é Isaías. Isso aqui é o Messias. Porque o Senhor me ungiu. Ó. Ungido é Machia, Ramachia, o ungido. Então, o ungido quer dizer Messias. né? Messias em hebraico. Foi ungido para quê? Para pregar boas novas aos quebrantados. Ele não vai esmagar a cana quebrada. Ele vai pregar boas novas à cana quebrada. Enviou-me a curar os quebrantados de coração. Ele não vai apagar o, o pavio que fumega. Ele vai aumentar a chama do coração. Ele me enviou para proclamar libertação aos cativos e pôr em liberdade os algemados. Ele também me enviou a pregoar o ano aceitável do Senhor e o dia da vingança do nosso Deus, a consolar todos os que choram, e a pôr sobre os que em Sião estão de luto uma coroa em vez de cinzas. Então o Messias vai fazer todas essas coisas. Os judeus liam e se focavam mais na parte final, que ele vai né, estabelecer o dia da vingança contra os romanos, contra os inimigos. E uma pessoa me falou, olha, você não conhece nada da história dos judeus, eu sou judeu e eu conheço a Jesus, meu querido amigo, eu quero dizer o seguinte... Você é uma parte do judaísmo, né? mas a corrente principal do judaísmo não crê em Jesus. Como nós falamos, qual o dia que os cristãos guardam? É o domingo. Uma parcela pequena guarda o sábado. Então, eu não vou ficar ofendido se um muçulmano falar, os cristãos guardam domingo. É a verdade. A maioria dos cristãos tem o domingo como o dia santo, e não o sábado. Então, a maioria dos judeus não crê em Jesus. Né? E a gente não pode toda hora ficar esmiuçando, porque senão não vamos para a frente. Então, os judeus olhavam essa parte final, e aí Jesus veio. Como uma pessoa mansa, ficando ali com os pobres, na parte mais pobre, Nazaré, na Galileia, tinha 12 discípulos pobres, né? Mateus e um outro ali, Judas eram mais instruídos, o resto eram pobres. Eles falaram: olha, esse não pode ser o Messias que nós estamos esperando. E um dia Jesus ele entrou na sinagoga, né? vamos imaginar aqui na igreja onde ele cresceu, lá em Nazaré. E ele havia feito vários milagres em Cafarnaum, e ele chegou ali em Nazaré, entrou, se assentou e. Como você que está visitando a sua igreja, vindo de um colégio interno, talvez alguém te chame para ir à plataforma. Chamaram a Jesus. E em Lucas capítulo 4, nós vemos o que aconteceu. Estamos aqui dentro da lição de quarta-feira, né? Indo para Nazaré, Lucas 4,16. Onde fora é criado, entrou num sábado na sinagoga, segundo o seu costume. O costume de Jesus era guardar o sábado. E levantou-se para ler. E lhe deram o livro do profeta Isaías, que é o livro que nós estamos estudando. E abrindo o livro, achou o lugar onde estava escrito. E ele leu. O Espírito do Senhor está sobre mim, e as pessoas, uhum, né, no livro do profeta Isaías, conhecemos aqui. E de repente, ele termina, né, e a o ano aceitável do Senhor. Tendo fechado o livro, devolveu ao assistente assentou-se. E todos na sinagoga tinham os olhos fitos nele. Foi uma leitura muito impressiva. E Jesus disse, ali já sentado no banco, Hoje se cumpriu a escritura que acabais de ouvir. O que Jesus quis dizer? Eu sou o Messias, eu vim para fazer tudo isso daqui. As pessoas falaram assim: você não é o Messias, você é o filho de Maria, nós conhecemos o teu pai, você é filho de um ato sexual ilícito porque sua mãe ficou grávida antes de você se casar com José. <laughs> Sabe-se lá quem é seu pai. E eles começaram a empurrar Jesus para fora da sinagoga e queriam empurrá-lo de um penhasco. Que terrível! Como que aquelas pessoas rejeitaram o desejado de todas as nações? No início do seu ministério, os próprios membros da igreja onde Jesus fora criado o matariam naquele dia se não fosse uma intervenção divina. Mas quando ele estava próximo de render a sua vida, ali no templo, em seu próprio templo. Os gregos perguntam a Filipe: "Nós viemos para ver Jesus". E Jesus compreende que aqueles a quem ele foi enviado o rejeitaram, mas as ilhas do mar, os gregos que habitavam em outros países, aguardariam a sua doutrina. E a sua alma foi consolada, de que ele veria o, o fruto do seu penoso trabalho e ficaria satisfeito. Então, nós vimos aqui a pergunta 8 e a pergunta 9. Quais coisas o Messias fez conforme em Isaías 61? Ele visitou os órfãos, as viúvas, ele visitou os estrangeiros, ele alimentou os famintos, ele curou os leprosos, os coxos, os surdos, os mudos. E como nós podemos fazer essas coisas da mesma maneira? Nós precisamos ajudar aqueles necessitados e que nós normalmente não queremos ajudar. É preciso fazer uma obra em pau dos fracos, dos aleijados, dos encarcerados. Que Deus ajude em você. Agora, a parte de quinta-feira desdobra aqui o mesmo texto e diz que Jesus não leu parte da profecia. Ele parou aqui e pregoar o ano aceitável do Senhor. E ele fechou o livro. Ele não leu. Né, a parte do dia da Vingança. e ele falou hoje se cumpriu, dali para trás cumpriu, mas daquela trecho da frente que ele não leu ainda não se cumpriu. e quando isso vai se cumprir, quando Jesus voltar o dia da Vingança ainda não havia chegado. Como conciliar a noção de um Deus amoroso com um Deus que promete vingança? Essas ideias são incompatíveis. A Vingança pode ser uma manifestação do amor? É claro que sim. porque quem poupa o lobo sacrifica, a ovelha e punir o ímpio faz parte da salvação do justo. Por quê? Porque o ímpio está esmagando o justo. O ímpio pratica certas obras que o justo não pode contemplar. Então, permitir que o ímpio prevaleça no seu caminho é torturar o ímpio, é torturar o justo, é torturar aqueles por quem Jesus morreu. Então, um dia a misericórdia e a graça de Deus vão se acabar, a porta da graça vai se fechar. E quem aceitou a graça? Quem permitiu que o Espírito Santo trabalhasse em sua mente para regenerar a consciência, para habilitar você a ser um praticante da lei, porque hoje não somos habilitados, mas o Espírito Santo trabalha em nós para que nós sejamos habilitados a cumprir toda a lei a ser fiel ao pacto e lembre Satanás é o que sempre diz que você nunca vai conseguir cumprir Satanás que faz a acusação de que a lei de Deus é impossível de ser cumprida então uma vez que você aceitou a graça provisória o Espírito Santo trabalhou em sua vida regenerou seu coração e aí você passa a cumprir os seus mandamentos quando a graça terminar não há o que temer agora se você desperdiçou esses tempos de graça você haverá choro e ranger de dentes para você como conciliar isso? Você nunca pode se esquecer do texto de Romanos 11, verso 22. Vamos ler o que está ali escrito? Considerai, pois, a bondade e a severidade de Deus. Hoje as pessoas só querem considerar a bondade, né? Nunca a severidade. Para com os que caíram, severidade, mas para contigo, a bondade de Deus. Se nela permaneceres, da outra sorte, também tu serás cortado. Outro extremo é você só considerar a severidade de Deus. Quando você deseja. Apresentar uma reforma quando você quer ser um reformador. Você precisa ter, em maior grau ainda, a bondade. Só a bondade pode despertar um coração para a obediência. Só amor desperta amor. Aqui a Bíblia diz sobre a vingança. E, irmãos, de quem que é a vingança? Aqui a lição diz que ele tomará vingança contra os que não conhecem a Deus e não obedecem ao Evangelho do nosso Senhor. Talvez você esteja querendo praticar uma vingança privada, né? Você quer fazer um acerto de contas particular com alguém que te feriu, alguém que fez mal a você. E às vezes você leva isso para a igreja. Às vezes a pessoa ela preenche determinados requisitos para um cargo, mas como ela te fez o um mal, não, você contra. Tudo que aquela pessoa faz é você contra, contra o departamento dela. Esse não é um bom comportamento. Nós não vamos para o céu desse jeito. Nós precisamos conversar com aquelas pessoas, e se elas ainda continuam nos ofendendo e nos ferindo, lembre-se de que a vingança pertence ao Senhor. Todas as guerras na Bíblia mostram que o Senhor é o Deus da guerra, Ele é o Deus dos exércitos, e Ele há de retribuir cada um as suas obras. E quem deixa pai e mãe e me segue, disse Jesus, receberá muito mais ainda nesta vida, e muito mais no porvir. Então o que, é que eu quero dizer para você? Entregue os seus inimigos, entregue aqueles que falam mal, aqueles que pelejam contra você a Deus. E, e cuidado para você também não pelejar contra nenhum justo, porque senão vai acontecer como aconteceu com os inimigos de Abraão. Deixe a vingança nas mãos do Senhor. Simplesmente se submeta. Ofereça o perdão, ofereça o diálogo, ofereça a conversa, mas entregue tudo ao Senhor. Havia uma pessoa, um grande estrategista político na Bíblia, o nome dele é Absalão. E Absalão deu um golpe de estado no seu pai. Davi ele não enfrentou. Davi não colocou o povo no meio, Davi não dividiu a igreja de Jerusalém por uma briga. Davi recuou. E Davi buscou o Senhor, quando é que eu devo resistir? E aí Absalão vem com todas as tribos de Israel contra Davi, Deus falou, e agora. E a batalha aconteceu dentro de um bosque. E a Bíblia diz que mais foram os homens que morreram pelo bosque, imagina, por cobras, ursos, leões, animais selvagens... Atoleiros, lamaceiros, do que pessoas que morreram à espada. Isso aconteceu em várias guerras, onde o povo de Deus estava sendo oprimido por um inimigo injusto. E Absalão, que era um grande estrategista, o que aconteceu com Absalão? Quando ele viu que a sua estratégia havia dado errado, ele fugiu. E ao fugir, ele perdeu para uma árvore. Ora, a árvore fica parada, ninguém pode. Perder para uma árvore. A árvore não consegue pegar ninguém, mas a árvore pegou o Absalão. Ele ficou preso pelo pescoço e os soldados de Davi o mataram. Meu querido amigo, se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que edificam. Se o Senhor não vigiar a cidade, em vão vigia a sentinela. Se o Senhor não realizar a vingança, você vai realizar a vingança por você mesmo e vai sujar as suas mãos de sangue. Lembre-se, Lembre-se que Deus vai trazer e vai recompensar cada um segundo as suas obras. Pratique as boas obras e deixe os seus inimigos com Deus. Eles podem fazer muitas coisas, mas se eles forem contra Deus, até para uma árvore, eles vão perder. E você verá a justiça divina se manifestar na sua frente. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Que Deus o abençoe.